arriscar, Dolores. Você entende? Eu sei que sou imortal, mas o povo é muito instável. Um golpe de sorte seu e minha reputação... Dê seu último suspiro, Cômodo. Só conheci um homem capaz de lutar assim. Vamos terminar o que seu pai começou, Mario. Bem, temos que sair daqui. Os senadores não passam de velhos assustados. Eles não escutam mais a verdade ou a razão. Eu os avisei sobre Britânia, mas foi em vão. Cômodo conteve as legiões. Não fez nada. Enquanto um grande exército bárbaro invadia o Império, semeando o caos, enquanto seguia para Roma. Os bretões? Sim. E o exército deles cresceu 10 vezes. Todos que se opõem a Roma se aliaram a eles. Até mesmo tribos de terras distantes enviaram suas enormes bestas de guerra. O Imperador e o Cômodo fizeram inimigos. Muitos inimigos. Ao longo do Império, esses bárbaros perceberam como ficamos enfraquecidos sob o comando de Nero. Eles querem nos destruir. Destruir o Império. Com o Cômodo morto, vão me pedir para assumir o comando. E vou precisar dos meus melhores homens para proteger Roma. Quando suspeitei de que era você na arena, preparei isto. O Imperador deve morrer. E ele irá. Mas precisamos salvar Roma primeiro. Preciso de você, Mario. Lute pelo seu pai. Lute pela sua legião. Lute por Roma.
Boudica, o destino dela já esteve em minhas mãos. Agora, ela lidera um exército de 1000 tribos. Suas enormes bestas de guerra atacam nossos portões. Os males de um império podre caindo sobre sua capital. Todos devemos responder por nossos atos, Nero. Mas é o povo de Roma que agora responde pelos seus. Ah, Boudica. Sua luta não era contra Roma, mas contra Nero, que matou o seu e o meu pai. E nós teremos nossa vingança. Mas se Roma cair, então nosso mundo ficará perdido nas trevas. O caos irá destruir a civilização. E eu não deixarei que isso aconteça. Mil vezes mais homens aqui, mas o espaço confinado tiraria vantagem deles. E, se os deuses quiserem, Roma verá outro dia. Estão vindo. Aguentem firme. Aguentem firme. Descarga! Que mal, moleque! Você não sabe quem? Todos se esforçam demais!
Esses porcos não acabam nunca. Precisamos detê-los aqui. Disparem à vontade. Eu lidero o contra-ataque. Precisarei de todos. Não, eu lidero o ataque. Você não vai sobreviver. Não posso deixar toda a glória pra você, não é? Senhor, a reserva da 4ª tropa está reunida, mas nossas linhas se romperam. Temos grupos de ataque por toda a cidade. Entendido. Thank you.
honra. Ah, um soldado de verdade. Um centurião completamente sozinho. Romano.
quarta tropa! Sim, senhor. Vamos! Por aqui! Vamos abrir o caminho. Vitalio está do outro lado. Você aí, ao trabalho! Sim, senhor. Grupo de ataque! Legionários! Assumam o ponto de defesa à direita! Arqueiros, assumam a plataforma à esquerda! Okay. Explorar,
Logo alcançaremos o comandante! Você aqui, senhor! Você aí! Ao trabalho! Sim, senhor! Grupo de ataque! Legionários, assumam o ponto de defesa à esquerda! Arqueiros, assumam a plataforma à esquerda! Let's go.
Mário, filho de Roman. Erga-se. Ainda há tempo. Seu destino lhe aguarda. Olhe ao redor. Como vou evitar a queda de Roma? Perdemos tudo. Não perca tempo arrancando pétalas. Corte a cabeça. Boudica. Boudica. General! Não temos muito mais tempo! Boudica. Senhor. Senhor, não sei por quanto tempo vamos... Os deuses não nos favorecem! Nós temos... Recuar? Fugir? Deixou seu posto para me dizer isso? Foi para isso que abandonou seus homens? Fomos convocados pelos deuses. E você quer fugir? Eu mesmo deveria matá-lo. Você traz desonra para seus homens. Você traz desonra para mim. Você traz desonra para Roma! Eu juro para você, centurião. Roma não irá cair. Hoje não. Hoje, nós lutamos. Envie um sinal para o restante da 6ª Legião vir reforçar o flanco oeste. Faça o mesmo com a 5ª. Vou me reunir à 14ª diante do palácio. Vá! Entendido. A linha da frente irá resistir. Nem que eu faça isso sozinho.